Salve, galera! Então, a gira que vocês irão ouvir, ela foi gravada no terreiro Caboclo Quebra-Galho Pajé de Aruanda. É uma gira de esquerda. Na gira de esquerda, as entidades que vêm em terra da consulta geralmente são Exus e Pombagiras, né? Exu, eles vêm geralmente nesse terreiro específico. Um dos Exus que baixa para dar consulta é o Exu Tranca-Rua das Almas, né? Ele tem assim uma voz grossa, usa capa preta, fala algumas coisas engraçadas. E uma das pombagiras que também dá consulta é a pombagira Maria Mulambo. Ela é delicada, né? Às vezes abraça a pessoa, né? Tem um jeito assim mais suave. Enfim, é isso. São entidades guardiãs. E eu acho que teria muita coisa para falar, mas eu não sei. Muita coisa de Exu e nem de Pombagira. Mas é isso. Até mais. Oh,
Cada canto tem seu santo. Essa casa tem quatro. Thank you.
Pode cantar de novo? Pode cantar de novo, também tem espaço. Se você quiser cantar, pode fazer uma roda. Vamos dançar um pouquinho. Você vai tratar de dobrar. Não, tem mesmo. Quer escutar aqui? Quer puxar? Puxa. Quer escutar aqui? Quer puxar? Quer puxar? Quer puxar? Aí, ó. Vai, mais fácil. Beijo. Refletiu a luz divina.
Exu pede licença pra seu povo arrear. Ele é o rei dos feiticeiros, vem o guerreiro pra trabalhar. Pessoal, essa semana o Daniel me procurou, está ali com a esposa dele. Aí eu queria que ele falasse para vocês como é que funciona, que vocês vão falar, vai embananar tudo. Ele quer fazer um documentário que ele trabalha com a esposa dele, aí ele explica melhor para vocês. Okay. Ou ela também. Você me ajuda? Pode falar. Então, eu me chamo Daniel, ela se chama. Nós estamos há pouco tempo aqui na cidade, né? A gente passou um tempo lá no sertão da Bahia. E a gente é envolvido num projeto que documenta a cultura local, né? No caso lá, por exemplo. A gente saía de bicicleta com uma câmera e um gravador de voz e percorria diversos povoados, comunidades rurais. Então a gente registrou a festa do Cariru, Umbanda, pescadores, artesãos, toda a cultura daquela região. E a gente documenta isso. É um projeto que não envolve dinheiro, é simplesmente porque a gente acha importante deixar registrado essas manifestações culturais. Aí eu vim conversar com o Dair, e falei um pouco do projeto, né? Como nós estamos aqui, a gente está desenvolvendo isso, indo atrás das pessoas que participaram da Congada, outras festas populares, a própria Umbanda, que eu conheci aqui recentemente, né? Tudo que representa a cultura aqui da cidade, né? Uma forma de deixar como uma memória, um documento. Aí, conversei com eles, se teria algum problema em registrar. Enfim. E aí, pessoal, eu falei com ele o seguinte. Eu saí da casa, a menos que alguém se impor, assim, né? No caso, acho que vai fazer uma vez. Não, seria foto e gravar as músicas. As músicas. Isso. Então, aí quem não quiser sair na foto, aí é só falar eu não, que daí ele não via, tá? E o pessoal da assistência, como já é de costume da casa, a gente não costuma pegar assistência, sim, porque sim. Às vezes tem pessoa que vem, o marido não sabe, o filho não sabe, então para não criar caso, tá, pessoal? Mas se alguém da assistência quiser sair na foto dele aí, fica à vontade também, só falar, Daniel, tira uma minha que eu quero. Aí ele vai tirar e vai colar, tá? A minha esposa. Não, porque às vezes tem gente que não gosta, né, de sair. Né? Já aconteceu da gente estar tirando foto, aí a pessoa fala, ai, não mostra eu não, porque meu marido não sabe que eu venho. Ou ele não quer sair na foto também, não sabe que eu venho aqui não. Não, mas não.
Só eu que vai ser só daqui. Yeah.
seu lado. Eu não vi que você ia puxar, por isso que eu puxei o Azara, vamos lá, mulher, bora, bora. Deixa eu firmar seu ponto aqui nesse Oh,
fazer o lado, mas ele não pode. Número 1. Pode chamar, número 2. Ah, não, vou levar. Vou levar. Peguei. Eu vou pedir só pra você colocar por causa da, da blusa. Tá bom? Ah, eu já pedi, pedi um passo pra ele. Tá bom? Tá bom. Pode ir lá. Você quer ir, mas que é? Aqui. Seis.
dói, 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 dói. O amor vai sofrer, dois amor vai chorar. Dói, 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 dói. O amor vai sofrer, dois amor vai chorar. No tempo em que ela tinha dinheiro, os homens queriam me amar. Thank you.
Yeah.
sua cama. Thank you.
Thank you.
Banheiro. Virei uma barraca velha, pois o bonde já cheguei de Deus. Ganhei uma barraca velha, pois o bonde já cheguei de Deus. Yeah.
domingo até segunda. Ou você é mulher e domingo até segunda. Na boca de quem não presta, ou você é vagabunda. Na boca de quem não presta, ou você é vagabunda. Ela mora.
A pombogira se despede, vai embora. Valeu, fechador. Tem a menina que veio, tá? A moça. Ela vai fazer entrador na casa. Então, pra tudo sem saber, a moça já faz trabalhador em outra casa, né, moça? Pra não falar depois que a moça chegou e já tá dando santo, tá recebendo o guia. Então ela não vai entrar pra desenvolver, ela já tem os guias, né, moço? Então falei pra ela, viu, moço? Que já o perna de carça deixou. Então se o marido deixou, quem é eu pra não deixar? Não é verdade, moço? Que tem homem que não gosta. Mas como ele falou, pode. Confia nos seis também, né, moço? Sabe que não é qualquer lugar que ela tá aí. Sabe. Então, pá. Pra depois não ter falatório, viu, moço? Sim. Aí quem é aquela mulher que já veio, já tá dando guia ali, já. Na outra casa.
parte da esquerda. Que é pra fazer o girado hoje. Eu vou deixar pra outra esquerda, viu, moço? Algumas coisas que eu andei vendo aí. Mas não vou falar também. Toda vez que eu falo que a coisa vem de diminuir, a coisa fica assim. Então eu vou é calar a boca. Então, o desenvolvedor da esquerda fica para a outra gira da esquerda. A outra gira que tem é gira do voo. Você já venha feito os banhos. E já largue banho pra hora de chegar a tomar. Tá faltando gente, moço? Ah, Luciano, isso. Não tá trabalhando. Essa aí tu não faz nada pra ela não, viu, moço? Tu aí faz parte do que eu tô olhando. Perguntar como é que foi, deixou dizer. Tu fala que foi igual todo dia. Cada um sabe de si. Só pro homem. Ah, lembra quando tem Deus lá em cima? Na hora que tá no chão. Na hora que tá comendo, bebendo. Nem rezar, reza. Vai deitar e levanta que nem um burro. Aliás, pior do que um burro. Porque os animais sabem da existência de Deus. Os animais enxergam Deus. Coitado de vocês. Que para conhecer Deus e para saber dele. Precisa rezar e muito. Mesmo assim, dá duvida aí. Valeu, vai pra firmar essa cabeça. Tem que parar de ver. Me apoiando lá naquele negócio. Internet. E quer trazer pra vida. O teu guia não é igual que foi mostrado lá. Se tu quer conhecer o teu santo, teu orixá, tua entidade de direita, de esquerda, de umbanda, de quimbanda, procura olhar dentro de si. Que é aí que eles estão, não é lugar nenhum não. Eu já falei demais que eu falei que não ia falar. Aí eu já me vou já. Ah, vamos embora. Thank you.
Um abraço dado de bom coração. É mais que uma bênção, uma bênção, uma bênção. Um abraço dado de bom coração. É mais que uma bênção, uma bênção, uma bênção. Um abraço dado de bom coração. É mais que uma bênção. Uma bênção, uma bênção.